Com quase 100% da colheita do arroz e da soja 2016-2017 concluída, o responsável pelo 10º NAT Irga de Tapes, Rudinelli Carvalho, falou como foi a produção da safra na cidade de Tapes. Esse ano foi um ano muito bom, como todos já têm se visto, né? E os produtores estão falando muito bem deste ano. Que nós tivemos uma coisa muito boa esse ano, que foi clima e chuva e temperaturas e fotoperíodo na hora certa. Então, esse ano foi um ano que todo produtor de arroz e soja e outras produções, não só as de grandes culturas, foram bastante beneficiados por todo o clima e o tempo que nos propiciou. Então, a gente, no município de Tapes, tivemos uma produção excelente. Não foi uma produção super aquém, mas foi dentro das nossas expectativas, o que nós esperávamos. Estamos aí fechando uma colheita com 99,68% até o presente momento. Quase 100% colhido e uma média de 154 sacos de arroz seco por hectare. Então esse dado, comparativamente ao ano passado, a safra passada, que foi um ano bastante atípico, teve bastante intempéries climáticas, complicado para o pessoal plantar no mês de outubro, na época preferencial. Então, quanto a este ano, que fechou a nossa produtividade em 5.522 quilos, esse ano nós estamos com 7.690 quilos por hectare na cidade de Tapes. A soja, que na nossa região gira ao redor de 10.500 hectares também, nós temos uma média aí que está se aproximando dos 45, 50 sacos por hectare. Temos os produtores que colheram um pouco mais, tem que colher um pouco menos, tem algumas áreas pequenas que é a primeira inserção da soja nessas áreas, nesses solos, que são solos estritamente arrozeiros, então é um desbravamento da cultura do arroz pela cultura da soja. Então nessas áreas acontece que lá até, como a gente diz no campo, até domar essas áreas, até fazê-las ficarem estruturadas e prontas para o plantio da soja, ela tem uma pequena produtividade, mas nada se compara ao próximo ano, que ela vai ser muito boa, se plantada futuramente, que o solo já está um pouco sistematizado e quebrada aquela primeira impressão da cultura do arroz que vinha sendo feita até o presente momento.